Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Rainha da Paz, rogai por nós. São João Batista, rogai por nós. Bendizemos o teu nome, Pai do céu, vinde em Maria. Consagrar-te o nosso amor, aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Ave Maria, cheia de graça, Senhora, convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como é que está a tua mãe? Olha, estou aqui com a tua mãe. Ah, vem que foi, está bem que foi, então. Não tens passado muito fluido, não é? Está passado com o teu filho. É a vida, não é? É essa. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo vieram contar a Jesus que Pilatos mandara derramar o sangue de certos galileus, juntamente com o das vítimas que imolavam. Jesus respondeu-lhes: julgais que por terem sofrido tal castigo, esses galileus eram mais pecadores do que todos os outros galileus? Eu digo-vos que não, e se não vos arrependerdes, morrereis todos do mesmo modo. E aqueles 18 homens que a torre de Siloé ao cair atingiu e matou, julgais que eram mais culpados do que todos os outros habitantes de Jerusalém? Eu digo-vos que não, e se não vos arrependerdes, morrereis todos de modo semelhante. Jesus disse então a seguinte parábola. Certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha. Foi procurar os frutos que nela houvesse, mas não os encontrou. Disse então o vinhateiro: há 3 anos que venho procurar frutos nesta figueira e não os encontro.
deves cortá-la, porque há de estar ela a ocupar inutilmente a terra. Mas o vinhateiro respondeu-lhe: Senhor, deixa-a ficar ainda este ano, que eu entretanto vou cavar-lhe em volta e deitar-lhe adubo. Talvez venha a dar frutos. Se não der, mandá-la-ás cortar no próximo ano. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Podei-vos acomodar, caríssimos irmãos. Caro Padre Jacó, caro Padre João António, neste dia de festa em que, saindo de Angra, sentimos a alegria e o entusiasmo, chegar aqui e fazermos esta procissão de penitência que nos convida à conversão, parece uma contradição, mas significa ter memória daquilo que aconteceu em 1867, daquele famoso caso do vulcão da Serreta que nós todos já ouvimos falar. É uma oportunidade para refletirmos na nossa vida. As coisas e as fatalidades estão sempre a acontecer. Escutamos no Evangelho que Jesus se referia àqueles homens que foram atacados por um corpo de soldados, por Pôncio Pilatos. Ou então aquele outro caso de uns construtores da piscina de Siloé, de um aqueduto que caiu e matou 18 homens. E Jesus chama a atenção para o facto de essas coisas acontecerem constantemente. Ainda há pouco tempo nós tivemos esta crise do Covid-19. Aqui há poucos dias sentimos terremotos. E a nossa vida é feita assim destes sobressaltos que nos vão acontecendo, para os quais devemos estar preparados. E a pergunta que nós nos podemos fazer é: mas Deus quer nos castigar, quer destruir a nossa vida? Não. Deus ama-nos imensamente e acompanha-nos neste caminho da vida, como o Senhor das Misericórdias, que fez parte desta procissão. Acompanha-nos como o Espírito Santo, que é o grande companheiro de viagem da nossa vida, para nos fazer sentir que, mesmo nos momentos mais difíceis, Ele não nos deixa sós. Ele está connosco em todas as dificuldades. Hoje não é fácil falar de penitência, de convidar à conversão, não é fácil, porque a vida hoje está muito fácil. E sobretudo para gerações mais novas, que muitas vezes não sabem o que é as dificuldades, estas coisas parece que não têm sentido. Mas a vida vai-nos ensinando, sobretudo quando vamos passando por dificuldades, pelas doenças, pelo sofrimento, pela perda de pessoas amigas, talvez na nossa família, vamos encontrando nessas fatalidades ou nessas dificuldades, vamos encontrando a presença do Senhor. Na minha experiência de padre, os lugares onde encontrei mais fé foi na cama de um hospital, porque aí nós aprendemos a crescer. As dificuldades fazem-nos crescer como estas árvores que vão crescendo perante as intempéries. Elas tornam-se mais robustas. Uma tempestade que não derruba uma árvore torna-a mais forte. Mas não nos esquecemos de uma coisa: a árvore cresce sempre em direção ao céu. E assim é a nossa vida. Nós crescemos em direção ao céu. E as dificuldades e as fatalidades não nos devem fazer esmorecer. Devemos estar preparados para ela. Quando a vida nos corre bem, nunca nos esquecermos que somos frágeis. Nunca nos esquecemos que somos vasos de barro e que precisamos constantemente alimentarmos o quê? A nossa intimidade com Jesus. Fala-nos o Evangelho daquela figueira que não deu fruto. E nós, para darmos fruto, temos que estar unidos a Jesus. Como aquela parábola da videira, em que, se ela não der fruto, tem que ser cortada, tem que ser podada. E é aquilo que faz dar fruto na nossa vida, é a união a Jesus. É estarmos com Ele constantemente. Por isso, este sinal que nós tivemos hoje, desta procissão, para muitos até pode ser uma coisa extravagante. Num dia de festa, esta gente lembra-se de fazer uma procissão de penitência, ainda por cima. Mas tem tudo a ver. Porque a verdadeira festa é um convite à conversão. À medida que nos convertemos, significa que estamos mais próximos de Jesus. A alegria de João Batista foi sentir a proximidade do seu primo, a proximidade de Jesus.
E é esta alegria que nos preenche o coração. Queria, caríssimos irmãos, assim convidar-vos à intensidade na intimidade com Jesus. Conhecei-o mais. Lede mais o Evangelho. Estudai mais. Rezai mais. Rezemos nós todos. Procuremos conhecer aquele que nos ama tanto, para nos termos esta intimidade com Ele e assim abraçarmos a cruz de Cristo. Esta posição fez-me lembrar aquele momento de Covid-19 em que o Papa, na Praça de São Pedro, perante também um Senhor da Misericórdia, fez aquela bonita oração, convidando-nos a isto. Neste barco não estamos sós. E se alguém quer se pôr de fora, dizer isto não é para mim, está arruinando a própria comunidade. Está se arruinando a si próprio. Por isso, procuremos esta intimidade. E queria partilhar convosco um pequenino hino da Liturgia das Horas, que os seus padres com certeza conhecem, que nós precisamente rezamos e cantamos na altura da Quaresma, para nos fazer entender que neste caminho da nossa vida, o nosso instante deve ser sempre voltado para Deus. Troquemos um instante pelo eterno. Sigamos o caminho de Jesus. A primavera vem depois do inverno. A alegria virá depois da cruz. A nossa efemeridade, o nosso tempo tem que ser eterno. E a própria Eucaristia que nós celebramos é um momento de eternidade, em que o eterno se torna presente no hoje da nossa vida. Para isso é preciso seguir estes passos de Jesus. Por isso o Senhor nos acompanha. Passa o tempo e com ele as nossas vidas. E isto mesmo nos ensina como, à medida que vamos envelhecendo, vamos amadurecendo e vamos percebendo estas coisas. Tal como passa o bem, passa a desgraça. Passam todas as coisas conhecidas. Só o nome de Deus é que não passa. Farei da fé vivida cada dia a luz interior que me conduz. À luz de Deus, da paz e da alegria, à luz da glória eterna, à luz da luz, daquele que nos quer para si. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e sublime Maria Santíssima. Rezemos pelo vivente deste sermão, José Valdemiro, por Laurinda Rocha e familiares. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Ajuda, rogai por nós. Rezemos por todos os defuntos do vivente. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora da Ajuda, rogai por nós. Rezemos para que a Virgem Santíssima interceda por nós, junto do Senhor, para que sejamos livres dos abalos e de todas as catástrofes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, recorremos a vós. Nossa Senhora da Ajuda, rogai por nós. Deus vos salve, Rainha dos Anjos, Esposa do Divino Espírito Santo. Espírito Santo, Deus misericórdia. Espírito Santo, Deus misericórdia. Virgem Mãe de Deus, rogai por nós. Virgem Mãe de Deus, rogai por nós. Vamos regressar à nossa igreja em procissão, com a mesma ordem com que viemos até à nossa ermida, à frente, os estandartes do Espírito Santo, o povo em duas alas, as coroas, o Senhor das Misericórdias e os sacerdotes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém, Jesus, que tu vais, que tu vais, que tu vais, Nossa Senhora da Ajuda.
esteja convosco. Ele está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Com a bênção de Deus e de em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.